É tão lindo e aqui tá cheio de vagalume. Coloca o marshmallow no meio da bolacha, assim, ó, com chocolate. Uma história de terror. De repente... Eu te peguei! Oi pessoal, tudo bom? Então aqui mais um vídeo das 30 coisas que eu quero fazer antes dos meus 30 anos em pouco tempo. No final do dia do acampamento, a gente fez uma fogueira e meu marido fez a fogueira, tudo. Uma coisa que eu sempre tive vontade de fazer, os americanos sempre fazem e eu vejo nos vídeos, né, nos filmes, que é aquela fogueira, eles ficam torrando, tostando marshmallow. E eu sempre tive curiosidade pra saber se aquilo era bom ou não, então eu comprei um monte de marshmallow aqui e levei, porque além da fogueira a gente também quis fazer uma brincadeira com marshmallow, que inclusive eu vi no vídeo da Flavinha da época e eu falei, ai que legal, também quero fazer. É brincadeira bobinha, mas que faz a gente dar risada, que faz a gente se harmonizar um pouco com os amigos, com a família, deixar um pouco de tecnologia pro lado, e foi muito bom. Então eu vou mostrar pra vocês como que foi a fogueira. Agora a gente vai acender a nossa fogueira. Ele tá ali ajeitando tudo, a gente colocou esse banco aqui. E aí, ó, marshmallow. É um marshmallow de foguinho. Uns palitinhos. Pega um copinho pra pôr assim. Ah, isso aqui é um acendedor de churrasqueira. Ele é um gelzinho cheio de álcool. Aí ele fica queimando o peito. Eu fico... Esquentou, hein? A gente vai assar o marshmallow. Nossa, patinho. Aqui, ó. Nossa, E aí a gente vai colocar dentro do biscoito com chocolate. Ixi, pessoal, que firma, olha que ficou. Tem irmão meu também. Quem me apontou foi assim, ó. Pega o marshmallow, coloca no palitinho. Pega duas bolachas assim, filho, ó, coloca um pedacinho de chocolate na bolacha. Aí a gente tosta, primeira vez. Tosta. Ele é bem E um pedacinho de bolacha também? Aí na hora de tirar o marshmallow, coloca o marshmallow no meio. E aí o marshmallow tá quentinho, ele derrete o chocolate. E aí a gente morde nesse... Vai, me entrega. Aprovado. Agora eu vou comer só ele. Tá bonito, tá bonito, tá bonito, tá bonito, olha lá. A gente tem que brincar depois. Eu acho que dá pra tentar montar amanhã, só pra fazer o vídeo. E aí depois vocês podem fazer de comprar mais em casa. E aí vocês podem fazer de vocês. Vocês vão ver, eu vou ensinar. Caiu no chão pra pegar e grudou no meu dedo. Come? Ele tosta, mas ele não... Aí! Filha. Daquela ela tirou foto. Ele tosta, mas ele não fica quente a ponto de queimar a boca. Eu achava que ficava a ponto de queimar a boca, mas não fica. Não precisa nem assoprar, só comer direto. Experiência aprovada, gostei. Tá. Só o marshmallow. E só o chocolate. We're standing there, you bravely let me in. I could wait 1,000,000 years or more until you came knocking at my door. It's hard to be this real. We can play our favorite song, dancing to it all night long. Estou muito feliz por conseguir
conseguir realizar essas coisas hoje. Eu fui, Eu vou falar uma coisa pra ele. foi parque aquático, foi Eu vou falar uma camping. coisa pra ele. E eu vi vagalume. Eu nunca tinha visto vagalume assim ao vivo, assim, tão pertinho de mim, assim. É tão lindo e aqui tá cheio de vagalume. É que a gente quiser fazer isso, a gente pode apostar com a minha mãe. Que ela sabe como que é, que tem uma fogueira ali, ó. Tô comendo um palito do lado errado. Do outro lado. Esse lado tem a ponta. Tava comendo do lado. Essa noite maravilhosa na fogueira e tá pegando fogo. O que você jogar aí dentro? Matar os pernilongos. Não vai brincar vocês! E aí, pessoal, beleza? Ó, tá vendo minha cara tudo queimado. Tá na cara um aqui, ó. It's hard to be this real. Play our favorite song. Acho que não vou ficar, não. Mas O Guinho vai contar aqui na cabana do nosso acampamento, em volta da fogueira. uma história de terror. Se inscreve no canal. Se inscreve, a gente tem que se inscrever no canal pra todo dia vencer com essa coisa. Era uma vez. Pode contar. Um zumbi estava andando pela rua. Aí, né, na hora que ele ia matar, adivinha o que aconteceu? O quê? O que aconteceu? O humano morreu. Ele virou zumbi? Era uma vez. Um dia. Eu não vou contar uma história de terror, não. Vou contar uma história que aconteceu comigo uma vez. Ela falou assim: olha pro lado. Eu olhei pro lado pra ver, acho que ia estar a moeda. Não tava. Quando eu virei, ela tinha sumido. Beleza, aí passou, peguei o ônibus, fui embora. Aí eu comprei uma coxinha, tava com vontade de comer uma coxinha. Quando eu mordi a coxinha, adivinha o que tinha dentro da coxinha? Moeda. Não, o frango. Essa história não é real, eu inventei. Ô, Lucas, caiu, acabou. Imagina aquela... É terror? Não é não, não é não, é não. O que é então? É da princesa? Tinha dois vagalumes. Uma mata e uma árvore. E um andar aqui. E aí o vagalume, E era o mesmo. o que ele faz? Aí ele voou lá longe. Lá longe? Ele voou até o prédio do Lucas. E ele achou quem? O Lucas. E aí, quem Aí o vagalume entrou na casa do Lucas. E aí a mãe dele brigou com ele. Porque a mãe dele sabia que ele acendeu a luz. Ele era o vagalume. Não, é uma história. Tinha um menino, ele gostava muito de jogar bolinhas de gude. O seu nome era João. O João É o Rodrigo, João pode ser o João, um menino igual o João Rodrigo. E o João Rodrigo, ele era um menino que gostava de fazer muita bagunça. Muita bagunça. Só que aí o pai dele falava sempre para ele fazer as coisas para ele fazia. Só que ele era uma pessoa que gostava de fazer as coisas em troca. Era de dia ou de noite? Em troca. Era de dia, assim, com medo. Aí ele entrou debaixo da cama assim, aí escutou, Joãozinho, eu tô na rua da sua casa. E o Joãozinho, meu Deus do céu. Aí o tio dele pegou e falou, Joãozinho, eu tô na porta da sua casa. Aí o Joãozinho com medo assim, de repente, Joãozinho, te peguei! Vai. É de terror? É, mais ou menos. Era uma vez um troll do mal que vivia numa gruta, no meio de uma floresta. Toda noite ele saía para buscar comida
certo dia, o troll, eu falei troll, né? O troll veio aqui e encontrou umas 3 barracas, 2 verdes e uma azul. Faltou uma barraca pra ele olhar. Ele olhou naquela barraca, 3 criancinhas dormindo ali, uma do lado da outra, assim, ó. Uma aqui, outra aqui, outra aqui. Ele pegou e levou pra sua caverna. É uma história, deixa ele contar a história dele. E daí eles conseguiram escapar. Acabou agora, ó, acabou a bateria também. Vamos carregar, colocar as coisas na barraca, porque o tio tá com sono. Ó, laser. Eu acho. Agora vamos pro próximo vídeo, que foi depois a gente dormiu, né, no acampamento, a gente acordou e a gente foi lá nos coelhinhos brincar de... Coelhinho fofinho. Então, gente, essa brincadeira veio do vídeo da Flávia Kalina também, que eu assisti na época, 7 anos atrás. Achei super legal e falei, um dia eu vou fazer isso. Mas demorou tanto, que aí eu aproveitei tudo o que estava acontecendo, dos vídeos dos 30 antes dos 30, do acampamento, do lugar, dos marshmallows, pra fazer essa brincadeira ainda mais com a minha família. E foi muito engraçado. É assim, você coloca um marshmallow na boca, não pode engolir. E aí você fala coelhinho fofinho. Em inglês fala shiny bubby, alguma coisa assim, bunny, eu não sei, chubby bunny, alguma coisa assim em inglês. Aí a gente falou em português, coelhinho fofinho, igual a Flávia fez no vídeo dela. E foi muito engraçado, assim, você coloca um marshmallow na boca e fala, coelhinho fofinho. Aí outra pessoa também coloca, ganha quem conseguir colocar mais marshmallow na boca. Então olha aí como que foi essa brincadeira. Olha lá, entrou um ali, ó. Coelhinho fofinho. Vamos brincar? Olha o tamanho da bacia de marshmallow. Tô faltando um pacote, hein? Ganha quem conseguir colocar mais marshmallow na boca. Tem que jogar aí. Eu acho que eu consigo 10. E você? Eu ganho. Era isso. Eu depois você. Vai. Coelhinho fofinho. Coelhinho fofinho. 2. Coelhinho fofinho. 2. Coelhinho fofinho. Pode comer, hein? Cheio de açúcar. Só descemos as duas. Então. Coelhinho fofinho, 3. Ai, peraí, tem que pôr primeiro. Coelhinho fofinho. Coelhinho fofinho. 3. Mas eu quero repetir. Coelhinho fofinho. 4. Vou dar pro poder não. Tá bom pra mim. Coelhinho fofinho. 4. Tá doendo a bochecha. Coelhinho fofinho. Tá esticando. Entendi porque é coelhinho fofinho. Coelhinho fofinho. 5. Coelhinho fofinho. Coelhinho fofinho. 6. Coelhinho fofinho. 7. Coelhinho fofinho. O quê? Olha aí. Tem que pôr 8. 8. Coelhinho fofinho.
Esse eu não como. Ganhou! Cabeção também, o tamanho dessa cabeça. Ai, mas dói aqui, ó. Vocês fala quanto que vocês acham que vão conseguir. Eu acho que eu vou colocar 2 na boca. 5. Você? 6. 6? Então vai lá, Lu. Já encheu. Vai. Eu só consegui um marshmallow e já encheu. Coloquei um marshmallow no boca, já encheu. Já encheu porque você é pequenininha. Minha boca é pequena. Como que eu não vou conseguir comer um monte? Então vejam aí quem que ganhou. No caso aqui eu vou mostrar só com o meu marido. E o das crianças eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá bom? Fiz um monte de coisa engraçada. Mas, gente, um beijo. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo com as 30 coisas antes dos 30 anos. Eu tenho que falar mais uma coisinha. Só mais uma coisinha e acabou o vídeo, né, mãe? Deixa eu falar uma coisa. Fala que em inglês é Chubby Bunny. Em inglês é Chubby Money. Chubby Bunny, que chama em inglês. Em inglês É chama... uma tradição americana e eles fazem bastante lá em high school, essas coisas. Então eu achei bem legal, bem bacana. Quis fazer e trazer aqui pra vocês. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.